amigos da TV Impacto, Lorena Morena na rota do crime, manhã de sexta-feira. Vamos às informações. Vamos começar falando aí, gente, sobre o casal do tráfico. Isso mesmo, o casal do tráfico foi preso ontem pelo 35º Batalhão. E olha, vamos colocar as imagens que é para você já ir acompanhando quem é, viu? Todos dois já têm passagem pela polícia. É a Adria Abreu de Souza e Flávio Soares. Nós falamos para você entender melhor sobre a prisão desses dois elementos que foram presos aí por tráfico de drogas e associação ao tráfico. Vamos falar aí primeiramente com o delegado Herbert Farias, ele que estava aí de plantão na Delegacia de Polícia Civil, e posteriormente vamos colocar a fala do capitão Arthur do 35º Batalhão. Então acompanhe aí. Nós tivemos ontem, no final da tarde, a Polícia Militar já apresentou esse casal e foram abordados ali no bairro de Santana, e após a Polícia Militar verificar o veículo que eles estavam conduzindo, foi encontrado 16 papelotes grandes de cocaína. Diante disso, segundo informação da Polícia Militar, o casal autorizou e confirmou que também na residência deles tinham droga. A Polícia Militar foi até a residência dele, foi encontrado mais dentro da geladeira 50 e poucos papelotes, e dentro da bolsa dela foram encontrados mais 16 papelotes grandes, na verdade são os papelotes grandes, e quase R$7 mil em dinheiro. Diante da situação que não foi apresentado, nós vislumbramos que tratava-se de tráfico de droga. Nós autuamos o casal em tráfico de droga e associação ao tráfico da droga. O dinheiro foi apreendido, foi encaminhado ao CPC Renato Chaves, ao veículo também que está no interior do veículo também, ele dirigindo, está apreendido também, juntamente com o aparelho celular, e agora ele foi levado para a audiência de custódia. Ontem à tarde, por volta das 15h30, as guarnições do 35º em operação, no patrulhamento tático, a guarnição do cabo do sargento Senna, do sargento Freitas e do soldado Lucas Almada perceberam um carro Fox em atitude suspeita. E da aproximação para a abordagem, o carro tentou empreender fuga. Saiu em velocidade, mas não houve êxito, a guarnição conseguiu abordar. E na busca veicular foi encontrado 16 papelotes de droga. Trata-se do nacional Flávio e da nacional Adria. Ele conhecido como Timbalada e ela como Drica. De posse da substância dentro do carro, já em flagrante, foi feita uma entrevista, eles foram questionados e ele confessou que havia mais o restante da droga na casa dele. Então, no bairro do Uruará, foi feita diligências na casa, onde foi encontrado dentro da geladeira, outras 16 porções, pedras ainda grandes para serem beneficiadas ainda, e na bolsa dela, na casa, outras petecas também, totalizando um total de 86 petecas, umas pequenas fracionadas, prontas para entrega, outras a pedra ainda de aproximadamente 100 gramas para ser entregue, para ser beneficiada e vendida ainda. Além de uma quantidade grande de dinheiro, 6.900 e quase R$7 mil. Diante de toda a materialidade, toda a substância do crime de tráfico, foi dado voz de prisão, foram apresentados à autoridade policial para o flagrante. Já era conhecido de vocês esse casal? Infelizmente sim, O Timbalada tem uma vida já no crime, já foi abordado várias vezes, já foi preso. E a Drica também, conhecida por andar com esse pessoal envolvido no mundo do crime. E olha só também, né, gente, como vocês viram nas imagens que rolou aqui na cidade de Santarém, em grande repercussão, foi esse rapaz aí que foi preso por uma tentativa de estupro, né, gente? Isso mesmo, ele é suspeito, na verdade, de ter estuprado uma garota de 13 anos de idade, né, gente? E, infelizmente, ainda existem esses crimes, né, que acontecem por aí afora. E eles aí, olha, esse levou a pior, esse levou uma ataca da população. Não é querendo ser favorável à violência não, mas se todo mundo pegasse uma taca quando faz esse tipo de crime aí, gente, sinceramente acho que temeriam mais, né? Olha só, ele pegou uma surra, o Alexandre da Silva Campos. Ele foi até, inclusive, depois levado ao pronto-socorro municipal. Infelizmente, da sua alma não vai ser curada, né, gente? Ele vai prestar conta no juízo final. Ele aí que foi preso, tá? Essa hora já se encontra no complexo penitenciário Alexandre da Silva Campos. Isso aconteceu lá no bairro Bela Vista do Juá, viu, gente? Segundo informações, a garota estava vindo da escola, foi quando ela foi estuprada por este
homem aí, viu? Ela foi levada até uma residência localizada ali no bairro Bela Vista do Juá. Ela que estaria a caminho da sua escola, foi quando isso aconteceu. A população pegou e deu um saravá de porrada nele. E olha só, ele encontra-se aí nesse estado, viu? Essa hora já encontra-se ali no complexo penitenciário, onde ficará à disposição da justiça. De hoje pela manhã, um sargento da Polícia Militar amanheceu morto em sua residência. O Oséias Gonçalves Campos, tá? Nós fomos até a sua residência, né? Onde a família estava ali ainda, estado de choque. Logicamente que ninguém vai querer falar neste momento, a gente respeita, né? Olha só, como você acompanha nas imagens, ele morava aí nessa residência localizada ali no bairro Santo André. Ele tinha 57 anos de idade, sargento da Polícia Militar. Nós fomos até o 35º Batalhão. Nós conversamos com o capitão Arthur, que falou um pouquinho sobre a vida dele, né, gente? É uma perda muito triste aí, né? Ele era muito jovem ainda, estava prestes a se aposentar, ir para a reserva, fazia atividades físicas, mas também, segundo informações, né, gente, ele passou mal ontem à noite e acabou depois dormindo e acordou morto. Vamos ouvir o que o capitão Arthur vai falar sobre esta triste perda aí para o batalhão. Infelizmente o batalhão acorda com essa notícia triste, né? Já estamos em luto. O sargento Campos ele se sentiu mal durante a madrugada, a esposa dele ligou pela manhã, né, para pedir apoio. Ela encontrou ele já desfalecido, sem vida. Prestamos total apoio, as guarnições estão lá, o local foi isolado, o delegado, a perícia também está no local. Primeiro para tentar levantar se houve algum indício de crime ou se foi morte natural, mas tudo indica que foi morte natural pela maneira que ele foi encontrado. E é uma grande perda, um militar ativo, trabalhava aqui no 35º, jovem ainda, 57 anos, já ia para a reserva daqui a alguns anos. E uma perda muito grande, o batalhão está em luta.